Só agradecer assim, de coração, o pessoal que veio de longe, sem conhecer e tudo mais. Foi importante a presença de vocês, isso nos credencia a pensar já na terceira, do ano que vem, não seria a época, a gente sempre tenta combinar para que quando o Grêmio estiver aqui, que é sempre brinco com os guri que falam de Avaí Figueira, eu quero torcer sempre que o Avaí Figueira esteja na Série A, porque aí nós vamos ver duas vezes o Grêmio aqui em Floripa, né? Então, muito obrigado, acho que a maioria de vocês, se não todos, estarão hoje no jantar. A gente continua o nosso bate-papo, lá a gente faz uma posse oficial aí dos 6 ou 7 consulados novos que a gente teve aqui abertos, pelo menos que estão presentes. Tá? Obrigado de coração e vamos lá para o jantar. O que está se tentando fazer, até porque as categorias de base passaram por uma modificação recente, vocês devem ter acompanhado, é começar esse trabalho desde as categorias de base, onde é mais fácil você fazer esse tipo de coisa, você criar uma cultura desde a base sobre o que é o Grêmio, o que é jogar no Grêmio, como é que funciona essa relação, como é que é o jeito do gaúcho e do gremista de fazer futebol. O futebol não é só a gestão do vestiário, como a gente fala, uma coisa meio boleira. Eu acho que tem que ser gestão de negócio. E aí, a receita, como é que você faz um time com a receita que você tem, como é que você administra os custos, investimentos, atletas formados, retenção de talentos. Tudo isso eu acho que tem que estar de alguma forma, não é fácil de fazer, é um negócio a ser construído. Acho que uma série de coisas em termos de gestão no Grêmio vão ficar facilitadas com o advento da Arena. É mais um ganho que o Grêmio vai ter. Que o Grêmio, em termos de gestão, no momento que se deslocar para a Arena, vai mudar em muito. Vocês vão perceber isso, o posicionamento, a marca vai ter outro valor muito superior, evidentemente. A forma de administrar o clube vai ser muito mais enxuta. Nós vamos nos preocupar muito mais com o nosso negócio, que é o futebol, e com a marca. Isso é bom, em todos os seus aspectos. Inclusive, vai propiciar muito mais o Grêmio para o mercado, que eu falei aqui no início. O Grêmio vai poder ir mais para o mercado.